Nicole e Bianca são as filhas da Carla. Ela conta que há dois anos ficou surpresa quando, num exame de rotina, a filha mais velha apresentou colesterol e triglicérides bem acima do considerado aceitável. Eu assustei, né? Até porque estava com, com taxa maior do que um adulto com alto colesterol. Nicole nunca foi uma criança obesa e nem se alimentava mal. Ela nunca tomou refrigerante, por exemplo. O problema. Era o carboidrato. Pão de queijo, macarrão, pão francês, é, margarina, bolo. Você gostava muito? Muito. Segundo a Sociedade Brasileira de Cardiologia, 20% das crianças e adolescentes do país têm colesterol alto. A curto prazo, isso pode não significar nada, mas a longo prazo, pode antecipar em até 10 anos doenças cardiovasculares. Na infância é uma doença silenciosa, né, que vai ter riscos mais acima de 40, 50 anos. Então a pessoa pode ter infarto, AVC e outras doenças né, relacionadas e que provocam morbidade à criança e ao, mais ao adulto. Né, a criança não apresenta muitos sintomas. A médica explica que o colesterol alto em crianças pode até ter causas genéticas, mas normalmente é consequência de hábitos ruins. Por isso, incentivando a criança a fazer atividade física e se alimentar melhor, o problema pode ser evitado e controlado. As mães, elas tem que começar a mudar os hábitos das crianças, principalmente é, atividade física, não manter a criança muito em tablets, em computadores, né, colocar a criança em alguma atividade, futebol, uma caminhada, alguma atividade que seja no mínimo três vezes na semana. A gente fala que o ideal seria todos os dias, né, mas três vezes na semana ajuda, 40 minutos cada atividade. E alimentação é importantíssima. Depois do susto, a Carla conta que mudou bastante a alimentação da família: leite só desnatado, arroz, pão e macarrão tudo integral. Melhorando a rotina alimentar da Nicole, os índices voltaram ao normal. A gente deu uma, deu uma regulada aí também agora, mais final de semana, que ela pode dar uma extravasada um pouquinho mais com a comida. Mas para dar essa regularizada, né? São decisões, assim, que, que aparentemente a gente, a, gente, a gente fica sentindo até mal, às vezes, de falar, não, você não vai comer mais. Não, mas eu estou com fome. Não, mas você já está satisfeita. A gente se sente, assim, até ruim. Mas é, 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 a gente sabe que a longo prazo é o melhor, né? É o que vai trazer saúde para ela, benefício, né? E... Um, e para ela poder ter um desempenho melhor lá na frente. E além de comer melhor, Nicole passou a ter uma rotina com muita atividade física. E além de ter mudado a sua alimentação, o que mais que você está fazendo? É balé, natação, funcionar com a mamãe e só.